lógico que Cristo pode salvar um muçulmano. Eu sou a prova viva disso. Eu sou libanês, meu nome é Wissam. Meu pai, que era libanês, de origem muçulmana, ele conheceu a minha mãe, que era uma francesa, de família toda francesa, que morava no Egito. Ele conheceu ela lá e resolveram se casar, onde ela iria com ele para morar no Líbano. Líbano, um país tão famoso e tão histórico, mencionado até nas Sagradas Escrituras. Sim, um país que marca a passagem de tantos povos da antiguidade, como fenícios e outros, de costumes e cultura tão diferentes e marcantes, cujo clima ambienta entre inverno nevado e verão tropical cercado pelo mar. Um solo árabe que sustentou os pés de tantas caravanas e nações nômades, as quais não vacilaram em deixar as suas marcas, ruínas e construções, onde conseguimos apalpar o comércio e vivências de milhares de anos atrás. E quem nunca ouviu a respeito desta árvore majestosa e milenar? Símbolo do poder, chamada Cedro do Líbano, obra das mãos do próprio Criador? E esta não é, senão a entrada antiga e única da velha cidade Tiro e Sidom, que se mantém intacta até os dias de hoje, onde o próprio Senhor Jesus pisou os seus sagrados pés para falar com a mulher cananeia. De fato, os tempos mudaram, porém este mesmo Jesus continua atravessando este portal em busca dos seus. Que fato interessante. Ele levou ela para morar na região muçulmana do Líbano. E ali, meu pai, como era desacreditado da religião muçulmana, chegou um dia, já não dava mais para eles morarem juntos. Quando eu tinha 3 anos de idade, a minha mãe já estava cansada de apanhar, ser queimada com cigarro, o homem que chegava bêbado sempre nas altas madrugadas, batendo nela, era um espírito de violência sem parar dentro de casa. E de repente, quando eu tinha 3 anos de idade, ela falou, basta, eu vou voltar para o meu país lá no Egito, onde ela tinha o irmão que cuidava dela e a irmã dela morava no Brasil. Meu pai ia todo fim de semana para me visitar, mas um fim de semana que ele chegou lá, ele olhou e viu que o irmão dela mais velho, que cuidava dela, não estava por perto. Então ele me arranca das mãos dela, chuta ela para a parede e diz, você está vendo ele? É a última vez que você vê. Vaquinha, mãe, sabe o que significa isto? A minha mãe começou a gritar, e à medida que ela gritava, chamava por socorro, não tinha ninguém para ajudar, e meu pai, como lá no mundo árabe, o pai tem direito legal sobre o filho, então ele não teve problema já de passar pela alfândega e foi embora comigo para o Líbano, e proibiu ela de me ver, e a minha mãe praticamente começou a entrar na loucura depois disto. Não se sabe aonde ela achava a bebida, mas em pleno mundo muçulmano, onde é proibida a bebida, ela lá estava bêbada, às vezes nas calçadas, o irmão dela tinha que achar ela nas ruas, e ela gritando, chorando, meu filho, roubaram meu filho, onde está meu filho? E meu pai simplesmente fez isto por vingança, porque ele me deixou na casa da minha tia, da irmã dele, e ele simplesmente foi embora para cuidar da vida dele na Arábia Saudita. Um dia o meu tio, o irmão da minha mãe, falou para ela, olha, Simone, você quer que eu te ajude a trazer o teu filho? Você está mais me atrapalhando do que me ajudando a isto. Se você for para o Brasil, onde tua irmã está morando, lá você vai poder trabalhar, você vai poder estudar, você vai esquecer um pouco do ambiente que te lembra do teu filho. Se você for para lá, eu prometo que eu trago o teu filho do Líbano para você. Bom, se é nessa promessa, então tudo bem, eu vou. E a minha mãe veio para o Brasil, e de fato foi bom para ela. Ela trabalhava numa empresa multinacional, ela estudava, aquilo estava fazendo bem para ela, porque ela podia esquecer um pouco daquele ambiente que ela lembrava do filho. Mas um dia, infelizmente, o meu tio teve que ligar para ela e dizer, Simone, infelizmente eu não vou poder trazer o teu filho, porque o pai dele está irredutível, ele só fez isso para se vingar de você. E imediatamente aqui no próprio Brasil, ela já começou a não ficar bem. Todo aquele povo da empresa começou a descobrir que ela não estava bem. Ela começou a chegar com o rosto inchado. É de alguém que não dormiu à noite, que deve estar bebendo, tomando remédio para dormir. E um dia se aproxima dela uma pessoa da parte de Jesus Cristo, uma amiga, colega de trabalho, e chega para ela e diz, Simone, o que está acontecendo com você? E a minha mãe,
pelo fato de encontrar já uma pessoa disponível, atenta. Então contou para ela toda a história e esta mulher disse: olha, o teu irmão que é influente no mundo árabe não pôde trazer o teu filho, mas eu conheço um Deus que pode. E esse Deus, se você quer que ele traga o teu filho, não precisa apresentar dinheiro para o pai, simplesmente você precisa confiar neste Deus, crer que ele pode fazer isto. Esse Deus se chama Jesus Cristo. A minha mãe, na promessa de que ela conhecia a história de Jesus Cristo, mas ela não conhecia o Cristo da história. E nessa promessa de que esse Cristo poderia trazer o filho, então ela pergunta: então como é que eu faço? E a mulher disse para ela: olha, vai em alguma igreja evangélica no domingo e escute a mensagem que se prega ali. E a minha mãe já chegou uma das primeiras numa igreja, à tarde, e aquele pastor, sendo por cristocidência movido, a falar do amor de Jesus Cristo, do poder de Deus, da preocupação de Deus, mais com você do que com os problemas que te rodeiam. Quanta gente quer se aproximar de Deus porque tem alguns problemas ao redor, mas ali o pastor dizia que Deus está mais preocupado com você mesmo, com teu interior. E quando ele fez aquele apelo, quem quer receber Jesus Cristo como único Senhor e Salvador? A minha mãe, sem pensar duas vezes, algo a impulsionava. Ela ainda não entendia muita coisa, mas algo a impulsionava, e ela correu lá na frente, ajoelhou e começou a sentir um poder dentro dela, e havia muito choro ali, e ela sabia que algo de Deus estava ocorrendo com ela, e naquela hora ela recebeu a Jesus Cristo como único Senhor e Salvador. E aí ela voltou para a casa dela, e ela, interessante, não lembrou de fumar, não lembrou de beber para dormir, para esquecer do filho, ela não lembrou de tomar remédios para dormir, simplesmente ela chorava a noite inteira, e ela sentia que aquela coisa boa, agradável, estava dentro dela já. E no dia seguinte ela já não chegou atrasada, não chegou com o rosto inchado no trabalho. Quando ela chega ali mais cedo do que todo mundo, está chegando a diretoria ali, e chega aquela mesma amiga e fala: puxa vida, você chegou antes de todo mundo hoje, você nem fumou, o que aconteceu? E aí que ela pensou: puxa vida, eu nem pedi para esse Jesus me libertar do cigarro, eu já não estou fumando. O que foi que houve? Eu quero mais. E aquilo despertou dentro dela esse desejo de conhecer mais a Jesus Cristo. Ela viu que há um poder por trás. E onde havia uma reunião de Jesus Cristo, ela estava lá. Ela começou a se envolver com a igreja, começou a ler a Bíblia. Essa mesma Bíblia que já você começou meu testemunho me vendo ler, porque ela é real. E nisso eu estava morando no Líbano com a minha tia, como já tinha falado. E ali eu morava já na região muçulmana do Líbano. E todas as minhas amizades eram deste hábito. Ramadã para nós, os 40 dias de jejum, da meia-noite até as 7h15 da noite, para nós isso era obrigação. Lá no mundo árabe, já vem escrito no seu RG, a sua religião não é opcional. Se você nasce numa região católica, você é obrigado a ser católico. Se você nasce no mundo, na região muçulmana, você é obrigado a ser muçulmano. Então aquele era o meu contexto e não era por opção pessoal. Eu tinha que conviver com aquilo. Já o meu pai era um desacreditado. Eu ia na mesquita, eu tinha muito medo de ir no inferno. Eu lavava os pés, como todo mundo, lavava as mãos, lavava o rosto, repetia as frases, algumas delas que falam que Deus é único, que só há Ele, que não teria outro, e que só Maomé seria seu profeta. Isso eu repetia continuamente, e eu fazia aquelas orações que muitos de vocês veem os muçulmanos fazerem em cima de um tapete, várias vezes tinha que ajoelhar com o rosto em cima de um pedaço de pedra feita do pó, para dizer que o homem vem do pó, etc, etc. Aquilo tudo fazia parte da minha vida. Mas eu também tinha um problema, eu via o exemplo do meu pai, e eu via com os meus amigos, e eu tentava ser um muçulmano fiel, porque eu queria ir no céu, mas ao mesmo tempo eu não conseguia. Havia um vazio dentro de mim que não se preenchia. E ainda mais diz no homem, porque o homem é verme, porque Deus é muito santo. Mas eu havia uma lacuna dentro de mim, porque eu queria ouvir a voz de Deus. Eu queria o sobrenatural de Deus. Eu sempre quis conhecer esse Deus que fala com o homem, que escuta, que vê o que eu estou passando. Então, depois de, quando eu já tinha quase 18 anos, 17 anos de alguma coisa, depois de praticamente 15 anos, quase 15 anos, sem a minha mãe me ver, eu já estava desacreditado da vida. Nessa idade eu já tinha resolvido mesmo cair nas bebidas, enfim, eu já falava que não tinha mais jeito para mim, não queria estudar, a minha vida já era um caos mesmo. E eu estava morando no Líbano e eu não tinha expectativa. Sempre me corria de leve memória, mas e a minha mãe?
Porque todo mundo tem mãe ao meu redor, chama de mãe, eu nunca posso... Mas o que aconteceu de verdade? O meu pai nunca me falou de fato o que aconteceu. Nessa mesma data, a minha mãe estava orando no seu apartamento aqui. E enquanto ela está orando, ela recebe uma visita. E essa pessoa que entra no seu quarto se chama Jesus Cristo. Era pela primeira vez que ela estava ouvindo, em visão a olho nu, a olho vivo. E ele entra, ela fica encabulada, e naquela hora era um sábado à noite, e ela estava orando, e ele diz para ela: filha, pode pedir o que você quer. O que você faria se Jesus Cristo aparecesse para você agora? Você pensaria que é um fantasma? Creria que Deus pode se manifestar, sim, como Jesus se manifestou aos seus discípulos e apóstolos, depois de ter ressuscitado, morto e ressuscitado? Muito bem, ela falou: o Senhor sabe o que eu quero. Porque quase esses 15 anos, toda a igreja sabia do que a minha mãe queria. Todo mundo, desde o pastor até o mais novo convertido, sabia que esta mulher orava a Cristo que queria o seu marido, o seu filho. E nessa dela, eu estava falando com ele, e ele falou: filha, escreve uma carta para ele, leva amanhã de manhã para a minha igreja orar, e eu vou levar para ele a carta, eu vou trazê-lo para cá, e você vai falar do meu evangelho para ele. A minha mãe achava que eu já tinha morrido. Porque os noticiários sempre falavam que morreram 10, morreram 100, morreram 1000 no Líbano. É bomba para lá, bomba para cá. Ela já pensou: o meu filho nem existe mais. Meu endereço quanto menos teria, porque ela nem tem nome de rua. Agora que deu uma melhorada. Mas na época da guerra não tem nem nome de rua, não tem faróis lá. E o governo só estava mandando na Sharia, na parte de cima do Líbano. A parte do Janub, que é da onde eu venho, que é a parte sul do Líbano, eram todas guerrilhas. Ninguém tem controle da população, ninguém sabe quem vive, quem verdadeiramente morreu. Mas Jesus está dizendo para ela: escrever a carta que eu estou vivo e eu estou no Líbano. E ele foi embora. E ela, movida por aquele momento, ela começou a escrever aquela carta. E ela escreveu tudo o que aconteceu. E domingo de manhã estava ali, ela levantou a igreja, toda a igreja estava ali. E ela falou: pastor, Jesus Cristo apareceu ontem na minha sala. No meu quarto, e me disse para escrever esta carta e para que vocês orassem, porque ele vai levar para o meu filho no Líbano e ele vai trazer o meu filho para cá e eu pregaria o evangelho para o meu filho. Bem, há sempre quem crê, há quem não crê. Mas o pastor pegou a carta, orou, e quando ele terminou de orar, que boa notícia! Olha a providência de Deus. Levanta uma mulher do fundo, uma irmã, e diz para ela: eu estou indo, eu sou uma libanesa, tenho muitos anos morando no Brasil, e essa semana eu estou voltando a visitar novamente o meu país. Essa semana, me dá essa carta que eu vou levar para ele. Já é a providência de Deus, já se vê a mão dele ali. E ela leva essa carta, minha mãe entrega para ela e diz: a responsabilidade é sua. E na carta só tinha o meu nome e o meu sobrenome. E quando esta irmã, ela conta tudo para nós mais tarde, obviamente, ela chega no Líbano, ela descansa 2 dias, porque a viagem é muito cansativa, chega a levar quase 2 dias entre viagem, escala e outro voo que tomaria da Itália ou da França para o Líbano. É uma viagem muito cansativa. E no terceiro dia ela acorda e ela diz para a família: eu vou sair, eu não quero mais ficar aqui, já estou bem. Ah, mas justo agora que estamos indo no enterro. Ah, até para o enterro eu vou, eu não fico mais. E ela conta, quando ela foi sair, ela pegou, viu a carta ali do lado e já levou com ela. E quando termina aquele enterro, tem bastante mulheres ali à volta dela. E ela diz: olha, eu sei que parece meio estranho. Puxa vida, eu só tenho um nome, é que a história é essa, assim, assim. Mas olha, o nome dele é Wissam, etc, etc. E por acaso vocês já ouviram falar neste nome, neste sobrenome, que é onde mais se identifica pela família, lá no, na região do Líbano. E aquela mulher, uma das mulheres que estava na frente dela, diz: puxa, mas eu moro na rua dele, eu fui professora dele desde criança, dá essa carta que eu levo você para lá. E eu, outra providência de Deus. E eu nessa época bebia muito também, já estava tomando o destino do meu pai. E eu bebia muito também, a minha vida, como já disse, já era um caos, já não tinha mais nada a perder. E eu estava chegando aquela tarde, eu lembro como se fosse o dia de hoje, e eu vejo a minha tia eufórica falando: deram a carta da mãe dele para ele. Eu pensei: mas que mãe? Deve ser uma das minhas tias, irmãs do meu pai, que me chamam como filho. Mas eu, quando fui pegar a carta e depois me contaram toda a história, eu vi que era minha mãe, eu fiquei tão emocionado, parece que algo reviveu dentro de mim. Eu senti que havia algo por trás desta carta, além da minha mãe, mas eu não sabia o que era. Mas aquilo me deu uma expectativa nova. E eu corri, escrevi uma carta, e era a única coisa que funcionava na época, nem os telefones estavam funcionando. E eu pus a carta naquele endereço escrito e eu falei: mãe, eu estou indo para aí. E
Que incrível! Dizem que o diabo não existe, dizem que é tudo coisa do homem, mas no mundo muçulmano também dizem muita coisa de que a gente não pode ter visões, de que a gente não vai falar com demônio nenhum. Mas eu escrevi aquela carta e eu estava voltando para minha casa e eu comecei a ouvir uma voz: eu vou te matar, você não vai chegar na tua mãe. Aquela voz era muito ruim, muito má dentro de mim. E aquilo começou a me apavorar, e já fazia um tempo que não estava havendo bombardeio, e eu estava já contente porque eu falei: agora eu compro a passagem, comprei a passagem, agora eu vou para lá e eu estou fora daqui. Mas parece que aquela voz começou a aumentar e ela me dizia: eu vou destruir você, você não vai chegar vivo para lá, a guerra vai acender de novo, você não vai chegar na sua mãe. E aquela voz começou a ficar muito forte dentro de mim, e eu tinha medo de falar para os meus familiares, porque eles não acreditariam em mim, eles pensariam que eu estava ficando louco. Mas eu sabia que algo estava acontecendo comigo, e de fato eu ouvi que aquela noite começou a guerra novamente, o bombardeio. E eu falei: poxa vida, então algo dessa voz é verídico, como é que eu faço agora? Por muita dificuldade eu cheguei naquele aeroporto, foi difícil, eu tive que romper obstáculos, debaixo de bombas eu tive que ir debaixo para lá, e toda hora ameaçavam que iam fechar o aeroporto e abrir o aeroporto, e por muito milagre que eu consegui entrar naquele avião. E eu chegando no aeroporto da França, aquela voz foi ficando tão forte, tão amedrontadora, e eu ainda tinha que ficar de 7 a 9 horas esperando o próximo voo para o Brasil. Eu me lembro também como se fosse o dia de hoje, corri para o banheiro daquele aeroporto e eu falei: Deus, o Corão me diz que eu não posso falar contigo, que seria pecado eu querer falar contigo e ouvir a tua voz, mas eu sei que essa voz que está falando comigo deve ser o inimigo do homem, Satanás, e se ele ouve e está falando comigo, vê tudo o que está acontecendo, então o Senhor também deve estar vendo, ouvindo e pode falar comigo também. Se o Senhor me livrar desta voz, eu prometo fazer tudo o que o Senhor quer da minha vida. Eu não falei para Ele: eu te entrego a minha vida. Porque o único lugar onde a pessoa entrega a sua vida a Deus é exatamente no Evangelho de Cristo. O único lugar onde o Deus, o seu Deus diz assim: me deixa tirar o teu fardo, me deixa te dar o meu fardo que é leve e tirar o teu fardo que é pesado, é exatamente Jesus Cristo que faz isso. Eu não sabia, mas eu disse: o que o Senhor quiser de mim eu faço, se me livrar dessa voz e me deixar chegar na minha mãe. E eu queria saber o que tem por trás da minha mãe para eu ouvir tantas coisas. E incrível que depois daquela oração, aquela voz começou a sumir, começou a desaparecer. Eu saí dali, cheguei para o salão, eu vi que todo mundo foi embora. E havia um homem sentado, estava com a mesa montada. E eu percebi que ele ia demorar. Ele também falava um pouco do francês, inglês, porque eu cheguei conversando. E ele exatamente estava vindo ao Brasil. E eu contando para ele: puxa, que coisa estranha. Muito tempo para conversar, e eu contando para ele o que estava acontecendo comigo. E ele ouviu aquela história, e ele falou: olha, eu sou um diplomata brasileiro, e eu estou tão maravilhado com a tua história, que eu faço questão de te levar até a tua mãe, só para ver o que vai acontecer. E eu vejo aí mais uma providência de Deus, porque ele estava vindo exatamente aonde eu estava vindo no Brasil. E nesse meio termo, quando a gente chega no aeroporto, eu vejo que a gente era bem recebido, e eu pensei: puxa, esse Brasil está me reservando alguma coisa boa. E quando a gente chega no trabalho da minha mãe, ela não sabia, ela não fazia ideia do dia que eu fosse chegar, porque eu não dei data para ela. E ela esperava uma pessoa que ela chamava de filho. Exatamente, ela chamava sempre de filho, e quando ele chegava na portaria, eles diziam: o teu filho está aqui. E ela dizia: manda subir. E justo desta vez, eu estou com um homem lá embaixo, que ele me diz: a tua mãe está aqui. E eles dizem para ela: teu filho está aqui embaixo, que ela me conta mais tarde. E ela diz: manda subir. E eles dizem: não, mas esse não fala o português. E ela já imagina o que aconteceu. Toda a empresa no 7º andar descobriu que eu tinha chegado, porque ela desmaiou. E o homem olhou para mim e falou: olha, eu sou muito emocional, eu sou sentimental, não consigo ver este quadro. Faz o seguinte, está aqui o meu cartão, me liga amanhã, me conte o que aconteceu. E eu fiquei sozinho, me apontaram para o elevador, e eu entro no elevador, para de repente nada, para de novo nada. Daqui a pouco, quando dá uma parada, eu vejo toda aquela diretoria de uma empresa, tudo me olhando assim como se fosse um extraterrestre. Eu já entendi que eu estava no lugar certo.
E havia uma mulher que dava cada pulo de altura de não sei quantos metros. Eu falei, nossa, quanta alegria deve ser a minha mãe. Mas como ninguém se manifestava, falei, vou entrar aqui e seja o que Deus quiser. E à medida que eu estou entrando, eu vejo a minha mãe vindo pelo lado direito sendo trazida. E aí eu entendi que era a minha mãe, porque ela estava sendo carregada, ajudada a andar. E ela, quando ela me viu, ela entrou em choque. Ela me pegou pelos braços, correu comigo para dentro de uma sala, trancou a porta e ela me media, ela punha a mão no maço de cigarro e ela dizia, mas esse não pode ser meu filho não fuma. E ela punha a mão nos meus dentes, ela falava, olha, se você não é meu filho, pode falar que eu não vou te mandar embora, mas meu filho é menor que eu, ele vai no meu colo. Verdadeiramente a minha mãe teve um choque e eu vi isso e eu não podia fazer nada. E eu vi que daquele dia em diante, a minha vida com ela havia esse problema que estava pendente. Eu era maior do que a minha mãe para atravessar uma rua e ela me pegava pela mão direita e eu, que era quase o dobro da altura dela, e ela me atravessando uma rua. E ela não me deixava descer na rua sozinho. Se eu descesse para comprar alguma coisinha, demorasse um pouco, eu já tinha que ligar, olha mãe, eu estou aqui, eu já estou chegando, cheguei. E um dia, então, já não dava mais, a própria minha mãe dentro do carro me perguntou, olha para mim, você acha que eu estou bem? Eu falei, você não está mal, você está bem mal. Eu não tenho mais minha vida. Ela falou para mim, sabe, Wissam, desde que você chegou, você disse que é muçulmano, ninguém pode ir na igreja, que ninguém da tua família pode dizer o nome de Jesus Cristo, que isso seria blasfêmia para você, para tua religião. Mas sabe, eu estou como diz na própria Bíblia, um galho que está fora da árvore e está secando. E eu, enquanto eu não vou na igreja, eu não recebo o toque do meu Cristo. Porque a minha Bíblia diz que onde tem dois ou três reunidos em seu nome, ele está sempre no meio. Mas eu não estou indo na igreja, eu estou fora do convívio da palavra de Deus. E eu estou como um ramo que está secando. E a solução disso, Wissam, não está no psiquiatra. Porque nós tínhamos ido numa psiquiatra amiga dela, que ela queria ser liberta disso, ela queria que a psiquiatra ajudasse a realmente crer que o filho voltou, que está tudo bem, e não conseguimos nada. Ela falou, olha, só tem uma maneira, não adianta. Eu tenho que ir numa igreja, na minha igreja evangélica. Eu tenho que escutar a palavra do meu Deus. E aquilo, confesso que me irritou muito, porque eu me vi encurralado numa situação onde teria que confessar que alguém da minha família seria não muçulmano. Isso aos olhos da religião muçulmana é muito pesado. Mas eu falei, tudo bem então, é a única solução, é a única. E isso custa algum dinheiro? Não. Então pode ir. Ela falou, não, só vou se você for comigo. Se não vier comigo, eu não vou. Alguém vai te roubar de mim. Agora imagina o que houve comigo a primeira vez que eu estava indo numa igreja evangélica. Eu confesso que eu saí já da minha casa muito irritado. Eu estava com medo. No meu Alcorão diz que eu seria um grande traidor, que o inferno já estava me esperando com chamas. Como que seria a reação da minha família no Líbano quando se descobrisse isto? Enfim, eu tinha o mundo inteiro, uma tradição de anos, que estava caindo por terra diante dos meus olhos, porque eu estava indo numa igreja. E por isso que você vê até muito muçulmano que não vai numa igreja, porque ele já é proibido até de pensar em ir lá. E eu, quando cheguei lá, que estranho para mim, porque na mesquita a gente lavava os pés, as mãos, o rosto, repetia algumas declarações de santidade, de perdão a Deus, confessando que Maomé é seu, Muhammad é seu Rasul, que seria o seu profeta. Mas eu estou entrando na igreja, eu vejo o povo entrando de qualquer jeito, com roupa, com sapato, o povo vai entrando e conversando, rindo. Eu vi a bateria, eu fiquei assustado quando eu vi instrumentos musicais. Na mesquita não temos isso, não existe isso. E eu estava ali, eu falei, meu Deus, o que vai acontecer aqui dentro? E eu pensava, puxa, mas esse Deus deles aí deve ser um Deus meio pela metade, hein? Mas que ele aceita que o povo dele entre assim na igreja dele, na casa dele. E eu ainda, quando começou a música, que para mim não era louvor, ainda não entendia nada, o meu português ainda não era aquela coisa boa, e eu vi que aqueles louvores começaram a acontecer, e uma pessoa bate na bateria, e eu pensei, será que vão me chamar para dançar? Isso passa na cabeça de um muçulmano.
A guerra que ele enfrenta dentro dele para entrar numa igreja evangélica é muito maior do que a gente imagina. E você que é muçulmano que está me escutando, você sabe que é verdade. E eu dentro daquele lugar ali, quando vi que a minha mãe começou a chorar, aquilo me deu uma irritação. E eu comecei a ficar alterado. E eu saí e eu falei, vou voltar sozinho para minha casa só para castigá-la. E ela, enquanto ela estava chorando de olhos fechados, eu saí de perto dela e eu pensava, se alguém dessa turma está pensando que vai me prender aqui, vai ser na briga agora. E eu saí alterado, querendo partir para a violência, e eu voltei para minha casa a pé. E quando eu cheguei lá, minha mãe estava muito preocupada, onde estaria o filho, aonde foi o filho. E quando eu chego ali, quando ela chega, eu estava esperando ela, eu tomei muita atitude agressiva. Muitos dos muçulmanos fazem isso porque foram ensinados assim. E eu queria quebrar a casa, eu já tinha batido a minha cabeça na parede várias vezes. E eu falava para ela, isso é lavagem cerebral, você não vê como que lavaram o seu cérebro. E eu ficava muito alterado com isso, e eu fiquei vários dias naquele estado. Mas ela sempre me dizia, o Deus que ouviu você naquele banheiro, daquele aeroporto na França, foi Jesus Cristo, porque ele tinha aparecido para mim, e ele tinha dito que ele iria te trazer. Ele, e a Bíblia diz em João 14 que ninguém vem ao Pai senão por Jesus. Então aquele Deus que ouviu você foi através do seu Filho Jesus Cristo. E eu falava para ela, então ele apareceu para você, ele falou com você? Então você é uma profetisa? No Alcorão diz que o último dos profetas é Maomé, Muhammad. Como é que você diz que você fala com Deus agora? E outra coisa, como é que eu vou entender esse negócio? Eu falava para ela, você está chamando o meu Deus de quê? De homem normal que dorme com mulheres para ter filho? Ah, não. Ela me dizia, Deus tem filho, mas não tem mulher, porque é o filho do amor dele. Para um muçulmano, isso não passa. Por isso que tem tanta guerra, muitas vezes, quando se fala do evangelho para um muçulmano, a tendência natural dele é levar a sua mensagem, a nossa mensagem, como afronta. E ela então falava para mim também, que ele morreu, Jesus Cristo morreu na cruz do Calvário, pelos meus pecados. Espera um pouco. Não vou pagar nada por isso? Para a cabeça de um árabe não passa. Ainda mais. Quantos amigos meus não morreram na guerra? E alguns deles, o meu melhor amigo, eu lembro, morreu numa bomba. Que eu não, um dos meus melhores, eu não podia reconhecê-lo porque ele se desfez na bomba. Um dos meus amigos, por causa da guerra, foi mutilado. Eu fui reconhecer ele pelos sapatos. Pelos sapatos eu sabia que era ele, porque já não tinha mais rosto. E eu sabia que não pagava meus próprios pecados. Eu cansei de ver morte e sangue para todo lado na minha vida. Essa mensagem dela me dizer que Cristo derramou o seu sangue numa cruz com prego, isso eu não conseguia entender. E ainda mais ela me diz que isso foi 2000 anos atrás. Parece que história mais antiga. E outras coisas que ela ia me declarando a respeito das verdades. E a que não consegui entender mesmo, ela chega para mim e me diz, ah, e tem também o Espírito Santo de Deus. Eu falei, espera um pouco, já com um Deus no Alcorão, já é tão difícil a gente entrar no céu. Já tem tanta lei para obedecer. Agora você me diz que tem três deuses, não acha que tem gente demais lá em cima? Isso também passa na cabeça de um muçulmano. Como que um muçulmano vai entender um negócio desse? E uma coisa que eu não conseguia mesmo entender, e é difícil para um muçulmano vindo exatamente do Líbano entender, é por causa da guerra que há entre os católicos e os muçulmanos. Toda vez que os muçulmanos ganhavam um território dos católicos, eles colocavam uma bandeira branca em sinal de essa é a nossa vitória, é o nosso território. Mas quando os católicos ganhavam alguns terrenos, eles punham ou imagem de Virgem Maria, ou então colocavam aquela tal foto de Jesus Cristo na cruz, desenhada por Leonardo da Vinci. Isso dificulta muito para a gente entender que realmente aquele Jesus que a gente via naquele quadro ali, que seria realmente o Salvador nosso. É difícil de entender isso. Sendo que a gente sabe que lá no fundo e na verdade aquela foto não é verídica. Mas isso também não ajuda, isso dificulta muito. E a minha mãe então queria que eu associasse tudo isso. Não dava como. E eu brigava muito com ela. Eu tinha problemas com ela.
Quantas vezes saíamos para comer juntos, em lugares, como família. E só do fato de eu me lembrar que é uma evangélica, que eu nem sabia a diferença também entre católico e evangélico, e aquilo já começava a me agredir, eu já queria brigar com ela em restaurantes. Essa situação foi perdurando. E o nosso clima em casa começou a ficar muito difícil. Mas a minha mãe sempre, sempre me dizia, quem te trouxe aqui foi Jesus Cristo. Uma coisa me marcou muito com ela. Toda vez que quebrava alguma coisa, uma vez eu, por engano, quebrei uma estátua bonita de enfeite, muito cara, e quebrei ali no chão e eu esperei que ela brigasse. Falei, agora vai querer aproveitar para brigar. E ela falou, não, Jesus sabe. Toda vez que tinha um problema, ah, Jesus sabe. Tinha horas que dava algum probleminha no carro, eu queria morrer, ah, Jesus sabe. E eu comecei a pensar, mas que Jesus do cotidiano dela é esse? Que sabe tudo, que sabe e eu não levo bronca. Ele, porque ele sabe todas as coisas, ele está no controle das coisas, então eu não levo bronca, como é que pode ser isso? E ainda mais agora, vamos apertar. Eu estou uma vez viajando com ela, e a gasolina do carro acaba. E eu tinha pensado em pôr gasolina, mas pensei em pegar um posto mais adiante. E viajamos muito tempo, não havia posto. E a gasolina acabou. E nós tivemos que parar o carro ali. E eu lembro mais uma experiência que eu lembro como se fosse o dia de hoje. Quando ela ora a Deus e aquele ponteiro de gasolina começa a subir. E aquele tanque de gasolina fica cheio. Eu pensei, ou eu estou ficando louco, ou ela quebrou o coisa da gasolina, o relógio de gasolina. Isso para um muçulmano é difícil de entender. No mundo árabe não existe o sobrenatural, não existe esse tipo de milagres. Esse Deus acessível, isso não existe. Aquilo começou a mexer muito comigo. E um dia, sem ela saber, eu vi que pelo fato dela começar a ir na igreja, ela começou a melhorar. Um dia eu falei para ela, olha, eu vou na Polícia Federal buscar um documento meu, você não precisa vir não, tá? Ela falou, não, você pode ir. Eu falei, ué. Você não vai querer vir comigo para ninguém me roubar? Não. O mesmo Jesus que te trouxe, o mesmo que cuida de você. Para mim isso já foi um grande sinal. Eu já vi que ela estava sendo liberta. O que um psiquiatra, uma psiquiatra não conseguiu fazer, esse Jesus dela estava fazendo. Eu estava vendo esses frutos diante dos meus olhos, sem ela saber de nada. Eu cheguei um dia e falei Jesus Cristo, porque eu lembrei que lá naquele aeroporto, eu lembrei que eu tinha falado com Deus. Eu pensei que eu tinha falado com Deus, meu, aquele que deveria ser meu Deus de Maomé. E eu não sabia que eu estava falando com o Deus através de Jesus Cristo. E eu lembrei que eu falei que se me deixasse chegar na minha mãe, que se não houvesse mais problemas com aquela voz que me ameaçava me matar, que eu ia querer servi-lo. Será que não é o Deus da minha mãe então? Eu tenho dívida com Deus. Eu tinha temor de Deus. Eu falei, sabe de uma coisa? Eu vou dar esta chance. E eu não contei nada para ela. E eu falei, Jesus Cristo, isso no meu coração. Se o Senhor existe de verdade, se realmente o Senhor morreu na cruz do Calvário, como a minha mãe está me falando, se realmente o Senhor naquela cruz pagou os meus pecados de graça, se é verdade que aqueles pregos nas mãos, que essa história que também existe Espírito Santo, se é verdade que tudo isso é real, e é a maneira de eu poder ser salvo e perdoado dos meus pecados, então o Senhor vai se manifestar na minha vida. Eu não quero cair em conto de fadas, eu não quero cair em historinha, eu não quero aceitar um Jesus que me contaram, me ouvi falar, ou eu vejo, ou então nada feito. E isto aqui passou, não falei para ela durante a semana. Eu tinha um carro e uma moto para vender, uma moto que eu tinha caído com ela, e eu já tinha um amigo aqui no Brasil, e ele me ajudava em algumas coisas já. E eu estava conversando com ele a respeito da moto, que eu queria vendê-la e tinha a intenção de vender também aquele carro. E ele me assessorou e falou, olha, me mostrou até num jornal muito famoso brasileiro de compras e vendas de automóveis, de motos. E ele me mostrou que a moto, se ela tivesse em perfeito estado, valeria 12 mil daquela época a moeda. Mas ele falou para mim, como a moto caiu, então você 10 mil, 10.500 é o máximo que você vai conseguir nela. Aí eu pensei, puxa vida. E o carro? Ah, o carro também, o máximo dele é 24 mil. O carro não estava quebrado, mas valeria uns 23 mil. Eu falei, para não cair na boca de um grande pechinchador, eu vou pôr 12 mil na moto, 24 mil no carro. Bem,
Qual é a minha surpresa? Eu estou quinta-feira pela primeira vez vendo no elevador o meu nome e o meu telefone da minha casa dentro de um jornal. E eu estou falando de um prédio, e eu estou falando para a minha mãe, olha, veja aqui, mãe, o meu nome, pela primeira vez eu vejo o meu nome num jornal. Olha aqui, hein, você viu? A moto é 12 mil. Se alguém ligar, pechincha, é comigo, eu que vendo. Eu vou estudar aí à noite e quando eu voltar, eu trato com a pessoa. Você só atende telefone. Tá bom. No elevador. Acredite, tem que acreditar, porque Deus é real. E ela levantou aquele jornal dentro do elevador, na maior seriedade. E ela disse, Jesus Cristo, só para provar para este homem que o Senhor existe, vende por 12.500. Eu olhei para ela e falei, agora que ela ficou louca. Agora que eu perdi a minha mãe. Eu falei, não, estou falando que está escrito 12 mil, essa moto não vale nem 10.500. Ela não falou nada. E eu vi que ela falou com tanta seriedade, que eu falei, bom, saí daquele elevador, falei, vou falar pouco, está falando com Deus dela. E eu pensei, ah, bem que justo o Deus dela pode atender essa para um turco que está precisando. E eu fui para estudar. E eu vi a minha moto onde ficava estacionada embaixo pela entrada auxiliar do prédio. E conforme eu olhei ali, eu vi que ela já não estava na volta. E eu fui falar com o guarda, ele falou, ah, sua moto vendeu. Eu vi sua mãe vendendo aqui e tal. Mas não foi assalto, não? Ela estava sorridente, levaram a moto. Eu subi correndo, mãe, onde está a moto? Ah, vendi. Como vendeu? Vendi. A pessoa que queria a moto não tinha problema com o que estava quebrado, porque ela quer uma moto para corrida, e o que interessava é o que ela tinha mesmo. E eu falei, cadê o cheque? Cadê o dinheiro? E ela me mostrou um cheque, 12 mil. É 500. E quando eu vi aquele cheque, eu falei, não acredito. E eu olhei para ela e falei, você prometeu para ele que eu vou arrumar uma moto para ele? Não. E como é que você fez? Ah, ele olhou para mim e falou, era 12.500 mesmo? Eu falei, se você quer, ele fez o cheque. Eu olhei e falei, olha, ela combinou com a turma da igreja dela para me enganar. Se eles pensam que eu vou para a igreja por causa disso, eu pensando comigo, eu não disse nada para ela. Eu pensei, se ela está pensando que eu vou para a igreja dela por causa disso, vou ficar com o dinheiro. Eu estou pensando, ela olha para mim e diz uma frase. E eu sabia ali, eu sabia que era pela primeira vez que Deus, através de Jesus Cristo, estava falando comigo. Ela olhou para mim e disse, Jesus Cristo faz tantos milagres, mas os homens não creem. Aquilo me caiu como um mel dentro do meu coração. Aquela frase eu sabia que veio do trono de Deus. Eu sabia que não estava saindo da boca da minha mãe. E aquilo me deixou meio extasiado. E no dia seguinte eu vi dois homens na minha frente brigando para comprar um carro. E eu pensei, se eu peço 24.500, eles vão pagar. Estão brigando para levar o carro. E eu pensei, puxa vida, com esse Jesus da minha mãe, em 2 anos eu compro o Líbano inteiro. O que você quer? Bom, o Líbano foi importante para mim. E eu fui correndo com ela para a igreja. E ela ainda não sabia da pergunta que eu fiz com Deus. E nós chegamos naquele culto. E quando estavam de novo louvando ali, todo mundo de olhos fechados, eu tentei fechar os olhos para fazer igual. E pela primeira vez, eu estava tendo uma visão na minha vida. E essa foi a chave. E essa é a visão, é a única que pode, às vezes, abrir os olhos de um muçulmano. Deus tem mil maneiras de se manifestar. Comigo ele usou este método. Mas o muçulmano, alguém que venha da minha terra, do meu contexto, só o poder de Deus pode abrir os seus olhos para ver o que Jesus fez na cruz. E você que está me assistindo, pode ser um muçulmano também, como eu fui. E você pode também achar tudo isso que eu estou falando uma conversa. Mas você vai poder dizer para ele as mesmas palavras que eu disse. Se o Senhor existe, se manifesta na minha vida. E prepare o teu coração para os milagres, porque eu estou falando de um Deus vivo. E naquela hora, naquela visão de olhos fechados, eu estava ouvindo tudo. Eu ouvia o que estava acontecendo na igreja. Eu estava com os sentidos normais. Eu sabia onde eu estava. Mas eu estava tendo uma visão nitidamente. Eu abria os olhos, fechava os olhos, eu estava tendo esta visão. Eu sabia onde eu estava. E naquela hora se aproxima uma pessoa da presença mais gentil que você pode receber na tua vida. E ele chega para mim e diz, eu sou o Espírito Santo, vem comigo.
uma voz muito meiga. É diferente do que nós estamos acostumados aqui na Terra. O Espírito Santo é um Espírito, ele não tem formato. Mas ele usou aquela imagem, aquela figura para eu entender o que eu estava vendo. E ele me pegou pela mão direita. E enquanto a igreja continuava louvando, eu ia andando com ele na visão e eu via aquilo. E à medida que eu andava com ele naquela visão, tudo ia ficando mais escuro, mais escuro, mais escuro. Eu sabia que algo muito sério deve estar acontecendo do outro lado. Algumas coisas sérias estão ocorrendo aí. E daqui a pouco nós como se passássemos para um segundo estágio. E quando olho, eu vejo a cruz e Jesus na cruz. E quando eu tive aquela visão, o Espírito Santo continuava do meu lado direito. E eu vi que esse Jesus que está nesta cruz não tem nada a ver com o quadro de Leonardo da Vinci. Esse não estava ali olhando para cima, como quem está esperando aí o horário para poder ir embora. Eu vi, ele tremia. E eu vi que o tempo que ele aguentou na cruz, foi o tempo que ele aguentou em vida. Enquanto ele teve vida, fôlego para sofrer, pagar os nossos pecados, ele aguentou ali. E também o sangue, dizem que o prego é aqui, não, o prego estava aqui. E o sangue, conforme corria, ele descia até o cotovelo. E o pingo descia bem devagar, bem devagar. E cada pingo que caía para o chão, cada gota que ia para o chão, aquilo era uma explosão dentro do meu coração. E eu estava entendendo isto na visão. O Espírito Santo já não estava me falando nada naquele momento. Ele só estava do meu lado observando a mesma imagem, a mesma figura, a mesma visão. Mas à medida que ia caindo cada gota de sangue para o chão, para a terra, uma explosão acontecia em mim e eu sabia que o poder do pecado estava sendo arrebentado dentro de mim. As cadeias do pecado estavam sendo rompidas. E eu estava pensando comigo naquela visão de tanto poder que estava fluindo daquele sangue. Aquele sangue inocente sendo derramado por mim. Eu pensei comigo, não precisa do sangue de Cristo todo para lavar os pecados. Basta uma gota para lavar o pecado da humanidade inteira. Porque há poder. E ainda mais ele não estava como nos quadros, a gente vê ele limpo com pano branco. Ele estava todo o corpo dele com terra e sangue seco. Todo o corpo dele, isso é bíblico. Quando eu fui ler, eu vi na Bíblia que isso é real. Ele tinha rolado na terra, ele tinha apanhado, o rosto dele estava inchado. O corpo dele estava todo com manchas de sangue secas e terra. E ainda, quando estudaram os pais das doenças que originaram o mundo, que começaram todas as doenças no mundo, descobriram que são 39. E as chicotadas que Jesus deveria ter levado, porque era o costume da época, eram 40 menos uma chicotadas. Verdadeiramente ele tomou sobre si todas as nossas enfermidades. Tanto a ciência quanto a Bíblia confirmam que Cristo morreu também para nos curar de todas as enfermidades. Amado ouvinte, ao término desta fita, um milagre vai acontecer na tua casa, no teu corpo, e você vai ver que Cristo é real e cura enfermidades. O sangue de Cristo é uma realidade, não é uma ficção, não é uma lenda, mas é algo que de fato ocorreu. E o Pai, Deus, o Pai de Jesus Cristo e o Espírito Santo zelam até o dia de hoje para que isso continue sendo real entre os homens. E ainda quando eu vi que aquele estado, eu vi que ele estava sofrendo muito. Uma coisa que me marcou muito também são os espinhos. São os espinhos que vêm do Oriente Médio, que tem lá na minha terra. Parecem um prego cada um. É espinho muito grande. Daqueles que você pode bater com martelo e entram em algumas páginas. De tão duros que são. E eles estavam bem encravados dentro da sua testa. E eu comecei, daqui a pouco os meus sentidos começaram a ser arrebatados para dentro da visão. E eu comecei a entrar em agonia porque eu queria tirá-lo dali. Eu vi que o sofrimento dele era muito grande. Até então, ele estava parado com o rosto para cá. Ele não estava me olhando. Tudo isso estava acontecendo com ele com o rosto para cá. E daqui a pouco, quando eu comecei a ficar desesperado na visão, eu estava vivendo a visão. Eu já não estava mais dentro da igreja, eu não estava mais lembrado onde eu estava. Os meus sentidos estavam dentro da visão. Eu queria tirá-lo dali. E daqui a pouco, nessa tensão minha, ele vira o rosto e olha para mim. Ele não falou nenhuma palavra em toda a visão. Mas à medida que ele virou o rosto dele e me olhou, eu entendi aquele amor saindo por aqueles olhos, por aquele rosto. E eu entendi algo. Ele não me falou, mas eu entendi. Olha, você não precisa me tirar daqui. Eu já não estou aqui, mas eu morri porque eu quis em seu lugar.
Eu não fiz isso por obrigação, eu entendi claramente isso. Me passou esta segurança. Eu morri por você porque eu quis, e agora já não estou aqui. E naquela hora o Espírito Santo me aponta o dedo para ele e diz: é assim que ele morreu pelos teus pecados. E naquela hora eu abri os olhos e dei um grito: Jesus Cristo e Espírito Santo, entrem no meu coração. Acabou a visão ali e eu não convidei o Pai, Deus Pai, para entrar, porque eu não tinha visto na visão. Eu vi o Filho e o Espírito Santo. E eu falei: entrem no meu coração, porque a minha mãe me dizia: você precisa convidá-lo para entrar no teu coração. Amado ouvinte, aquele dia foi o início da minha verdadeira vida. Antes eu vivia, mas agora eu vivo de verdade. Antes eu respirava, mas agora eu tenho a vida de verdade. E eu recebi eles no meu coração naquele dia. E eu falei: mãe, eu recebi Jesus. E ela me olhou assim: ah, será que ele vai pedir dinheiro de novo? Nem ela, de tanto que eu tinha dado trabalho para ela, de tanto que eu tinha feito ela sofrer, nem ela acreditou que eu estava me convertendo, até ver os sinais. O testemunho não para aqui. Eu saí da igreja e aí que os milagres de Deus começaram a ocorrer na minha vida. Ali que aquilo tudo que eu esperava de um Deus comecei a ver. Esse Deus que pode me dar sonhos, esse Deus que pode me curar como me curou, esse Deus que manifesta a glória dele nos mínimos detalhes, esse Deus que usa homens e mulheres para falar com a gente da parte dele, esse mesmo Deus já estava se comunicando com a minha vida. E eu comecei a ir atrás deste Deus. E um dia ainda eu abro Isaías capítulo 35, porque eu estava na igreja, e me deu uma vontade muito grande de abrir a palavra de Deus e ler. E quando eu abro aquela Bíblia, era pela primeira vez que eu abri a Bíblia. Eu sempre tive, todo muçulmano tem grande curiosidade de ler o que tem ali. E eu sempre tive aquela curiosidade, e eu abri, pela primeira vez que eu abro, Isaías 35, que diz, gostaria até de ler, porque depois que eu li isto, o chamado de Deus tomou conta de mim. A unção do Espírito Santo passou a ser a minha companheira fiel. Diz assim Isaías 35, versículo 1. O deserto e os lugares secos se alegrarão. O ermo exultará e florescerá como a rosa. Abundantemente florescerá e também exultará de alegria e romperá em cânticos. A glória do Líbano se lhe deu, a excelência do Carmelo e Saron. Eles verão a glória do Senhor, a excelência do nosso Deus. Fortalecei as mãos fracas, firmai os joelhos trementes, dizei aos turbados de coração: esforçai-vos, não temais, o vosso Deus virá. Sabem, depois dessa leitura, dessa palavra, era a primeira vez que eu abri a Bíblia na minha vida, o chamado de Deus tomou conta de mim, e eu comecei a dizer: Senhor, eu não sabia que o Líbano estava aqui dentro, eu estou entendendo que o Senhor quer me usar no meio do meu povo, e eu quero testemunhar da tua glória, eu quero contar que o Senhor existe, eu quero ver os paralíticos andar, para que eles vejam que o Senhor Jesus cura os paralíticos, que eu quero ver os cegos ver, os surdos ouvir, os mudos cantar alegremente, os coxos saltar de alegria. Sabem, amados ouvintes e amados telespectadores, esse evangelho é poder, é vida e vida em abundância. Eu não estou aqui contando o meu testemunho por uma emoção, eu não estou contando o que os outros me falaram, eu não estou contando a história de um pregador, eu sou a testemunha viva de que Cristo faz milagres e de que a semente do evangelho tem todo o poder e ela alcança todo aquele que estende a mão e diz: Deus, tem misericórdia de mim. Quantos homens e mulheres não estão andando na tradição? Quantos não defendem uma religião só porque nasceram numa casa religiosa? Mas você vai começar a defender uma causa que é dada por Deus. Você vai dizer: eu não estou testemunhando do que eu ouvi dizer. Eu não posso afirmar o que os outros disseram. Eu estou testemunhando o que os meus olhos viram. Isso também diz em 1 João capítulo 1, versículo 1. Quando eu li isso pela primeira vez, eu falei: Deus, esse é o meu testemunho. Livro de João, 1 João, capítulo 1, versículo 1. O que era desde o princípio, que é Jesus Cristo. O que ouvimos, que é a respeito de Jesus Cristo. O que vimos com os nossos olhos, vimos a Jesus Cristo. O que contemplamos e as nossas mãos tocaram. Isto proclamamos com respeito ao Senhor Jesus. Amado ouvinte, eu não sei como você se encontra. Amado telespectador, você não está olhando para um homem, apenas um homem em carne humana falando. Tente escutar a voz de Deus que está fluindo atrás desta fita. Essa sua TV ligada, essa tela que está acesa aí diante dos seus olhos,
creia de alguma maneira que é Deus que está falando. Nós estamos falando da vida de Deus entre os homens. Quem sabe você realmente está desesperado? Ou quem sabe que você acha que não precisa de nada? Todos precisam de Deus. Todos precisam ouvir a voz de Deus. Eu, depois que entreguei a minha vida ao Senhor Jesus Cristo, já fazem muitos anos, nunca me arrependi. Nunca veio o dia em que eu falasse, ah, eu acho que foi tudo uma emoção. Eu já tive as experiências. Se Deus se manifesta na nossa vida, agora não precisa se mostrar em visão a olho nu, não. Nós já vemos os sinais dele todos os dias. Eu estou falando de um Deus companheiro. O Senhor Jesus diz em Marcos 16, estarei convosco todos os dias. Jesus Cristo pode estar contigo todos os dias. Agora você tem a chance de até fechar os teus olhos e dizer a ele, Senhor Jesus, eu quero sim uma transformação de vida. Pode dizer isso para ele agora. Nós vamos fazer uma oração juntos. Eu vou orar por você agora diante desta santa palavra de Deus. E eu vou clamar ao Espírito Santo que te revele Jesus como ele revelou na minha vida. E eu sei que o Espírito Santo de Deus vai te revelar de que você é amado pelo Pai, de que você não nasceu para sofrer, de que você não nasceu para ser mais um. Você está no plano perfeito de Deus. Deus colocou sobre você a verdade da sua palavra. Isso diz em João 8. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Vamos orar juntos agora. E eu sei que o Espírito Santo vai inundar o teu coração com essa paz que só Cristo dá. Vamos orar agora. Vamos fechar os olhos, se for possível. E vamos dizer juntos, Senhor Jesus, eu reconheço realmente a minha condição humana, de que eu sou pecador e de que eu preciso do teu sacrifício na cruz do Calvário para trazer o perdão de Deus sobre a minha vida. Eu creio que o Senhor morreu na cruz por mim. Eu creio que o Senhor entregou a vida, derramou aquele precioso sangue para me libertar dos pecados e para me fazer pertencer à família de Deus. E eu abro o meu coração agora e rejeito todo o meu passado. E eu abro o meu coração para que o Senhor me coloque o teu futuro dentro dele. E que o Senhor entre em mim e faça habitação em mim. Convido o Pai e o Espírito Santo e ao Senhor Jesus para que façam morada no meu coração. Transforma-me agora pelo poder da tua palavra. Em nome de Jesus, confirma o meu nome no livro da vida. Em nome de Jesus. Amém e amém. É isso mesmo que diz aqui. Diz que o Senhor Jesus coloca o teu nome no livro da vida. Ele diz, aquele que me confessar diante dos homens, eu o confessarei no último dia diante do meu Pai. Ainda diz em Romanos capítulo 10, versículo 9, eu vou ler para você as palavras da vida eterna. Eu vou te ler o que você acaba de fazer antes de orar agora pela tua vida. Veja bem como diz em Romanos 10, versículo 9, se com a tua boca confessares a Jesus Cristo como teu Senhor e Salvador, e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, que ele agora realmente vive ao lado do Pai, verdadeiramente será salvo. Entenda, nós estamos falando de um evangelho vivo. Cristo não está na tumba. Muitas religiões, muitos lugares você vai, os seus líderes estão dentro das tumbas, mas você vai em Jerusalém, você vai ver escrito, ele não está mais aqui, porque Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, aleluia. E é por isso que eu tenho fé para orar pela tua vida. Eu vou orar e eu sei que não importa de que país você é, não importa o sexo, não importa a idade, eu vou clamar agora pela tua vida, e eu conheço o Deus desta palavra, que vai fazer algo na tua vida, e vai entrar agora com poder no teu coração. Senhor Jesus, eu clamo agora por todos os amados que estão nos assistindo, revela a tua presença a eles. Espírito Santo querido, entra com milagres agora nos corações, e revela que realmente Cristo é vivo, e está sentado à direita do Pai no trono, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Deus abençoe.